G. Vai botar pra cá, é? É do Japão. Que foi? A mesma coisa que eu fiz, vai? Olha, aqui, ó. É facilitar. Aqui, Aqui, Laila. Epa, não mexa nesse banco, senão você vai deixar derrubar minha coisa. Caminha. Ai, meu Deus. Desliga a lanterna. Cadê pra desligar? Eu vou já pegar na cadeira. Meu Deus! Samanta! Ai, tá friozinho! Ai, nossa, meu Deus! Tirou o papelão. Ai, nossa, meu Deus! Pega a minha cabeça, gente! Como é que eu ficar perto da fogueira assim não passa? Pega a minha cabeça! Eu vou pegar! Tá bom, minha filha! Nossa, errou. Vocês estão muito perto. Passa lá um pouquinho. Olha, você tá na fumaça, Laura. Sai da fumaça. Bem de longe, bem de longe. Ai, não, Samanta! Ah, mãe. Ih, Laila. Ali é a casa da tia linda. Aqui. Pronto. Não vai queimar minha mão, não. Não vai o que, Laura? Não vai queimar minha mão, não. Ixi. O que queimou foi só as folhas. Pega do braço. Mamãe, você vai pegar o marshmallow. Oi? Tá tudo limpinho. Um pouco de folha aí. Ficou tudo bonitinho. A gente limpou o quintal. Apenas lá pro fundo que tá com folhas. Vamos lá? Derretido, ó. Tição. O meu ainda não assou nada. Oi. Ó, tá pegando. Oh. Espera bem. Eu comi tudo. Tá com cinza. Na boca. Seus peidão. Gente, meia-noite agora. Olha que linda. Assim, dá pra ver algumas estrelas, porém não dá pra ver tudo, mas o céu tá estrelado. O céu tá estrelado. A noite tá linda. Que foi, mamãe? O gato tá comendo ali. Quem que quer? Laura não quer, não. Ninguém quer. Então eu vou jogar por direto. Sou eu, seu. Quer? Caguei? Falou.
Caguei. Ih, o balão. Meu Deus. Oi, da Cabel ali. Oi, Cabel. Oi, Cadê ela? Olha lá. Meu Deus. Ó, gente, ó. Cabel? Ó. Cabel? Ui. Meu Deus. Olha lá, ó. Ei, calma. Tu viu? Olha. 4, 5. Meu Deus do céu. O fogo tá na mão. É melhor pegar lá. Caguei. Caguei? Cadê o caguei? Caguei? Cadê a cadinha? Cadê a Cabel? Cadê a Cabel? Cadê ela? Cadê? Meu Deus, Rebeca, tu quer? Bora, faça suas unhas. Pra onde? No Canto Grande, Cauã. Não é preguiça, não. Porque eu não tenho coragem mesmo. Das horas da noite. Tá doido, eu me livro. E outro, se meu marido soubesse, ele ia reclamar comigo. Eu andar só de pé, longa distância, ele sabe que eu não deixo as neném. Ele não gosta, não. Ele sabe que eu não deixo as neném em lugar nenhum, ele sabe. Aí por onde que eu vou, eu levo elas. Aí eu fosse de pé pra colar ele ia reclamar. Como é que você vai de pé com suas crianças pra pular? Fosse perto, não dizer nada não. E altas horas da noite, com a neném tossindo. Tô. Bota a musiquinha, né? É porque assim dá direitos autorais. Da Cabel. A Cabel, ela não senta. Ela não senta assim, empinadinha. Ela senta corcunda. Olha, ó, o sentado da Cabel. Ela senta corcunda. Ela não senta igual outros cachorros. Ó, a volta colar, ó, na coluna. Ela é tão grande que quando ela vai sentar, ela é cacundinha. Olha, ó. Ela vai pular em tu. Do jeito que ela é serelepe. O dia ela me beijou quase na boca. Ela pulou bem alto. Tchau. Eu, meu Deus. Nem Cabel. Cabel. Carinho, Cabel, menina. Ela tá com fome, tem que botar mimida pra ela. Ó o outro ali. Ó o outro ali. É misterioso. Olha os olhos dele, gente do céu. Brilha no escuro. O pai tá chegando. Gente, esse aqui é o irmão. Ele é irmão da Cabel, não é? É não? É não? Não, é o outro lá. Ah, é. É mesmo, ele tem um rabão e a Cabel. A Rabel, olha. A Cabel, ela tem um rabinho assim, maguelo. É amigo da cabeça. Emana, se tu não me der esse pão bem aí, mana, vou arrancar ele de tuas mãos. Emana, se tu não me der esse pão, vou avançar nele, tu vai ficar sem. Emana, eu tô te olhando, tu bem com esse pão. E tu, rapaz, ó, eu tava sentada de frente pra tu.
uma blusa da igreja, que é do dia da festa. Aí ela tá alongando em mim, sabe? Aí eu preciso que eu tenha costura pra levar lá na rua. Que é uma mulher lá perto. Pronto, agora o gato vai estar te chamando o tempo todinho, ó. Vai. Vou te mostrar. É o gato e a cachorra. Gente, ela não come, ela fica só fazendo inveja ao bichinho. Olha aí, ó. Gato e a cachorra. Rebeca, come logo. Eu vou pegar esse pão teu e dar pra eles. Né, Lala? Oi, Lala. Oi, Lala. Tá com sono, deixa eu botar uma foto.